Bom dia, galera! Partindo aqui para o meu treino. Hoje são 48 quilômetros do bairro Buritis até o aeroporto de Confins. Eu fiz a primeira vez esse percurso em 2017. Na época, eu gravei um vídeo aqui para o canal, 15 dicas para se correr longas distâncias. Esse vídeo hoje tem mais de 110 mil visualizações. Então, quem sabe agora no percurso saiam aí algumas dicas, algumas parecidas, outras diferentes daquelas que eu fiz no passado. Então, bora lá, galera! 3 quilômetros de treino e a primeira dica, ela é mental. Planeje o seu treino com antecedência e tenha a confirmação do porquê você está fazendo esse treino. Domingo passado, eu já sabia que meu treino seria de 43 a 48 quilômetros, 700 metros de elevação, e precisava terminar em até 5 horas. Ou seja, é um treino um pouco mais veloz, que não será feito na montanha. Escolhi então esse percurso de 48 quilômetros, e venho reforçando para mim, durante a semana, que esse treino é importante para as duas provas que eu farei agora, e também várias provas no segundo semestre, inclusive com ultras. Por que planejar com antecedência? Nós temos a nossa mente consciente, que é aquela que pensa no que eu estou falando aqui agora, e a minha mente intuitiva, que é responsável pelas minhas emoções e pelos meus sentimentos. Nós precisamos conquistar uma trégua entre a mente consciente e a mente intuitiva. Ou seja, a mente consciente sabe que eu preciso desse treino, e a mente intuitiva precisa ser convencida a fazer esse treino. Assim, ao invés dela me sabotar, ela vai fazer uma gestão do meu corpo e da mente para que eu chegue ao meu objetivo. A segunda dica também é mental. Afinal de contas, você só atingirá o seu máximo potencial físico treinado se a sua mente te permitir. A dica é: escolha fazer o seu longão indo de um ponto A a um ponto B, ao invés de ficar girando num percurso, por exemplo. A nossa mente, ela tende a nos ajudar melhor quando a gente mentaliza o caminho que a gente vai fazer, por onde vai passar, os caminhos fáceis, os caminhos difíceis. Assim, a nossa mente intuitiva nos ajuda a superar aquilo que nós já estamos conversando com ela. Ao passo que, quando você faz um circuito meio indefinido, a sua mente intuitiva, ela fica querendo te propor: ó, a hora que passar perto do carro, dá uma paradinha, descansa, bebe uma água. Ah, e se você quer fortalecer a sua mente para a corrida, eu tenho um curso chamado Além da Corrida, que te ajuda a vencer os desafios na corrida e na vida e atingir os seus resultados. O link do Além da Corrida está aqui na descrição desse vídeo. Vale dizer que correr no circuito fechado ou numa esteira também é uma forma de fortalecer a mente, se assim você desejar. Porque você trabalha ali a consistência, a paciência e lidar com aquela monotonia, ok? No dia anterior ao seu treino, deixe tudo planejado: seus equipamentos que você vai vestir, o que você vai comer, quais lugares você vai parar para comprar alguma coisa, se for o caso. Ou seja, é mais uma forma de você dizer para sua mente intuitiva que no dia seguinte vai acontecer um treino. Bora lá! 12 quilômetros, e agora vai uma dica de segurança. No dia anterior ao seu treino, diga para as pessoas da sua confiança aonde você vai correr, qual o percurso que você vai fazer. E no dia D, compartilhe através do WhatsApp a sua localização, tempo real. Clicando em tempo real, você pode escolher 8 horas de compartilhamento. Assim, a pessoa vai saber a sua localização por 8 horas, ok? Eu também compartilho pelo Wikiloc. E por fim, como segurança, eu ando com a minha carteirinha de plano de saúde, com meu tipo sanguíneo e uma carteira de motorista vencida para identificação. 15 quilômetros de treino. Comemore as suas conquistas. Por exemplo, aos 17 quilômetros, vou chegar na Lagoa da Pampulha, uma comemoração. Aos 30, 33, vou comer o meu pão de queijo, outra comemoração. Aos 38, vão se acabar as subidas mais fortes, faltarão 10 quilômetros, com algumas subidas e descidas,
mas 10 quilômetros sem fazer toda hora. O motivo para comemorar. E ao final de tudo, eu vou me presentear. Uma viseira, um boné, ou uma meia, enfim, ou um gel, da forma que tiver nas suas condições. Ou um almoço com a família. Comemore a sua conquista. Além de comemorar, eu fico muito feliz em compartilhar todos esses conteúdos com você. Então, deixe seu like, me segue aqui no YouTube, deixa também o seu comentário, compartilhe no seu grupo de corridas. Pode ser que você esteja aí incentivando ou ajudando alguém a fazer um bom longão. 18 quilômetros, mais uma conquista aqui. Cheguei na Lagoa da Pampulha, olha aí o visual. É isso aí. Aproveitando então para dar a sexta dica. A sexta dica é: pratique a visualização. Olha, pratique você vencendo os desafios do percurso, os pontos fáceis, aonde você vai se alimentar. Enfim, você visualizando o que vai acontecer, você está sugerindo para sua tela mental pensamentos que você quer ter. Porque na verdade, na nossa mente, passa uma programação que nós não temos domínio sobre ela. Quando você pratica a visualização de coisas boas, você está sugerindo uma programação para sua mente passar para você em momentos aleatórios. Então, pensar positivo faz todo sentido. Visualizar você conquistando também faz todo sentido. 21 quilômetros, o sol chegou de vez. Bora lá, sétima dica. Corte bem as suas unhas dos pés e das mãos. No caso, as unhas do pé, para você evitar de bater o dedo na frente do tênis e assim deixar sua unha roxa e até perder. E no caso das mãos, como você acaba levando a mão no rosto, você acaba se arranhando, tá bom? Mesmo com as unhas cortadas, a minha unha do pé direito, ela machuca um pouco em cima, porque eu corro subindo o dedão assim, ó. Então, de forma voluntária, eu tento frear o meu dedão. Isso vem diminuindo, mas ainda assim eu machuco. E tenha também sempre um tênis que te permita mobilidade para os dedos. O tênis, a frente do pé, tem que ficar livre para não machucar as unhas e para que os ossinhos do pé, junto com a musculatura, possa fazer o papel dele de amortecimento, de expansão. Por isso a frente do tênis precisa estar mais folgada no seu pé. 24 quilômetros. Aqui é uma subidinha constante. Vamos lá então, oitava dica. Oitava dica é: mantenha o seu corpo ereto, cabeça erguida, peito aberto, passada firme, mesmo cansado. É dessa forma que o seu corpo produz testosterona e isso te ajuda a chegar lá. Ao passo que, se você corre com o corpo amuado, caído, o seu corpo gera cortisol, que tem uma relação com o estresse, acaba te pesando muito mais. É por isso que o corpo muda a mente muda o nosso comportamento muda o nosso destino. 27 quilômetros, acabei de passar aqui pela Polícia Rodoviária Estadual, reabasteci minha água, fui ao banheiro, lavei o rosto e aí então vem a nossa nona dica. Cuide bem da sua alimentação e hidratação. Tenha um planejamento anterior e cumpra ele. Eu tenho comido cada vez menos durante a corrida, mas a cada uma hora eu tomo a minha palatinose, ou o meu gel, ou a paçoquinha. Enfim, estou sempre comendo alguma coisa. Se não te falta alimentação, se não te falta hidratação e não existe lesão, o cansaço te espera chegar. E falando em postura e técnica de corrida, eu te convido a experimentar treinar conosco na SL Run. Aqui você vai ter acesso a um curso sobre a técnica de corrida, para você correr com economia, sem lesões e até respirando melhor, assim podendo ir mais longe. Mas se você já tem uma assessoria e não quer treinar conosco, você pode então ser um dos nossos alunos do PPC, Programa de Postura Correta. É um curso que justamente ensina a técnica de corrida. O link está aqui na descrição. Venha fazer parte! 30 quilômetros, comecei agora aqui uma descidinha,
depois de subir quase 7 quilômetros. E a dica número 10 é: o grande segredo, o exercício, não é você não ter pensamentos negativos, é você saber identificá-lo rapidamente e não ficar preso a ele. Tá com um pensamento negativo? Solta! Concentra no momento presente. A sua passada tá certa, o corpo tá ereto, os equipamentos estão bem presos, a alimentação tá aqui. Pensa qual que é o seu próximo objetivo ali. Estima o quanto tempo você vai chegar lá. Entende? Não se prenda ao pensamento negativo. Ele existe. A grande virtude é: solte o pensamento negativo. Deixa ele ir. Vou aproveitar essa decidinha aqui para falar que hoje eu tô com a viseira da Compras Sport, a mochila da Compras Sport e a meia de compressão da Compras Sport. Ó. São produtos excelentes, são produtos suíços. Os nossos atletas da SRun têm cupom de desconto para comprar esses produtos fantásticos. Eu os uso há muitos anos e super recomendo. E você que me segue aqui agora também terá um cupom de desconto para você conhecer e usar os melhores produtos do mercado. Olha a qualidade dessa viseira, dessa meia de compressão. Olha como essa mochila, ela é um colete. Ela veste o corpo, ela não balança, ela não gera atrito. Quando você tira a mochila, ela cabe dentro da sua mão. Então, se você não conhece ainda, vem experimentar. E já uso há muitos anos. 33 quilômetros. Mais um motivo para comemorar, uma etapa vencida. Chegando aqui nesse posto de gasolina, onde eu vou comer o meu delicioso pão de queijo, dar uma descansada, recuperar e seguir em frente. E a dica do momento é: na noite anterior, mentalize a sua afirmação positiva. Fale ela com você, porque a partir de agora, como o treino é mais difícil, eu vou falar várias vezes comigo. Eu posso, eu quero, eu consigo. Seja forte, mesmo estando fraco. Ou seja, faça a sua afirmação positiva, repita ela na noite anterior e durante o seu treino, especialmente no momento que está difícil. Olha os cachorros. Os tios são bravos, os tios são bravos, vocês são testemunha. É isso aí, galera. Afirmação positiva, até para não ser mordido. 36 quilômetros, o sol tá judiando bem. A dica é: no dia anterior, saiba qual é a temperatura do dia do seu treino. Que hora que o dia amanhece, porque a gente sabe que é um pouco mais fresco antes do sol aparecer. E aí você calcula o momento de iniciar o seu treino. Olhando aqui no gráfico do meu relógio, ó, essa parte cinza escura, ó, é o que eu já cumpri. E agora falta ali do lado direito, aquela parte cinza mais clara. Percebe que agora eu tenho uma grande subida, que é exatamente essa subida que eu vou fazer aqui agora. E aí eu chego no aeroporto daqui a pouco. Então bora lá. Muito desafiador por causa do calor. 39 quilômetros, acabei de fazer a subida mais difícil. Até troquei de mão para pegar um pouco de sombra. E vai aí minha 13ª dica. Olha, seu corpo é capaz de muito. É a sua mente que você precisa convencer. Se você não negligenciou na bebida, na hidratação, não negligenciou na alimentação, você é capaz de chegar. Falta apenas 6 quilômetros. Só que a sua mente, a partir de agora, vai pedir para você fazer caminhadas. E você não vai fazer isso, você vai permanecer correndo. Repito, o seu corpo é capaz de muito. É a sua mente que você precisa convencer. Quando você se julga cansado, parabéns, você atingiu 40% da sua capacidade física. Bora lá então seguir. O quanto antes você acabar é melhor. 42 quilômetros, 4 horas e 4. Mais uma maratona para minha vida. Já deve estar beirando 200. Ainda vou contar isso. E aqui vai minha penúltima dica. Faltando aqui agora poucos quilômetros, é hora de você identificar quais são os pontos do corpo que estão mais cansados, aonde você sente alguma dor. É importante você anotar isso 24 horas depois. Anotar novamente aonde estão as principais dores musculares, para você
fortalecer e alongar essas regiões. Assim você entra mais preparado para o próximo longão. Lembrando que tem alguns fisioterapeutas que dizem que não é necessário fazer alongamento. Olha, alongamento é autoconhecimento físico. Quando você se alonga, você se massageia, você se toca, você se conhece. Assim você amplia o seu poder de cura. 47 quilômetros, galera. A mente já me impede para caminhar já há um bom tempo. O sol tá acabando comigo. Mas bora lá, faltam poucos metros, entrando aqui já no portão do aeroporto. A última dica é gratidão. Gratidão pela minha força física e mental. Gratidão por aprender não com os erros, mas aprender corrigindo os erros. Gratidão por tudo que eu consigo compartilhar com vocês. Aproveito e peço aqui que deixe o seu like, compartilhe o meu vídeo. E é isso aí, galera. Que vem aí os próximos desafios. É isso aqui. Está feito e vencido. Bora lá.